passa pra você. Que foi rejeitado e humilhado. A esperança pra você. Depressão ou até na prisão, há esperança pra você que está num leito de hospital sem ter o que fazer. Há esperança pra você. Da própria vida, tudo é possível ao que crer. Nada é impossível para Deus. Deus tem o melhor para você. Acalma o teu coração, é hora de vencer. Deus mandou eu te dizer que tem algo novo pra você. Não desanime, tenha fé, você precisa crer. Ele é poderoso pra fazer além do que os seus olhos podem ver. Entrega o teu caminho ao Senhor e milagres vão acontecer. Para Deus tem o melhor para você. Para você. Acalma o teu coração. É hora de vencer. Deus mandou eu te dizer que tem algo novo para você. Além do que os teus olhos podem ver, entrega o teu caminho ao Senhor e milagres vão acontecer. Deus mandou eu te dizer que tem algo novo pra você. Entrega o teu caminho ao Senhor e milagres vão acontecer. Há esperança pra você. Cresça cada vez mais, o mundo oferece muitos atrativos. Não me deixe cair, faça com que as suas vontades guiem minhas decisões. Oh, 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 yeah. Em sua palavra meditarei e seguirei teus caminhos, Jesus. Seguirei teus
meus caminhos em sua palavra.